E olha eu aqui de novo, sejam muito bem-vindos ao Universo Trophy Hunters The Variants Dungeon 2. Bora nós, mano. Uma preguiça hoje. Vamos lá. Level 30. O que a gente tem que pegar agora? Armadura pegamos, vamos pegar espada, corações. Espadas, anéis, mais outras cositas más. Vamos lá, 4.800 próxima espada. Eu quero pegar aquela de gelo pra ela dar frenesi. Frenesi não, freeze. Não é frenesi não, não tem nada a ver. Aqui ó, freeze enemy, congela inimigo, é especial dela. Tá bom? Então vamos pegar ela agora pra gente ir pra 39 de ataque. Eu tô com 32, podia usar essa? Podia, mas eu tô gostando do Poison, que tá ajudando bastante, então... Depois eu vou pensar o especial aqui, é 4.800 ela custa, vamos lá, vamos buscar ela. Pode ser que a gente chegue num boss, se eu chegar no boss com essa Poison, beleza. Ali ó, última 19.1, vamos lá. Ó, a chave já tá ali já, ótimo. Ótimo, assim que eu gosto, rapidíssimo. Joia. Puta, onde que ele tá? Bom. Aqui não dá pra pegar, ó. Eu tô bem. Bem aqui, outro tá atirando lá ainda, tá vendo? Não tem como pegar aí. Vambora. Deixa esse cara pra lá. Vou tentar chegar ao 3 pra gente pegar o boss. Eita, nós! Ajuda nós. Ajuda nós aí. Aí, ajuda nós. 700, ixi, tem muita coisa pra pegar ainda. 4 e tralala. Isso é 4.800. Olha aí, velho. Aí já achei a chave. Que não dê pra te pegar a terceira 41.
tentar evitar o confronto. Putz, adiantou nada. Lá, né? Tentamos chegar lá, hein? Isso. Aí, mais 400, ajudou. Quest mesa. Esse bicho aí falta um só. E aquele ali falta 10. Aí vai dar mais 400. Ótimo. Bater 2.000, né? Aí, deu uma ajudadinha, agora voou, hein? Duas poções. Evitar o confronto com esses bichos. Aí, aquele ali vai me dar 400 conto. Ali. Beleza. Esse carinha aqui também vai estar nas quests. Um livrinho.
livro de XP ali. Aqui, aí. Mais tesouro. E aí. Ajuda pra caramba. Só falta achar a sala. Achar a sala não, achar o portal. Achar a sala. Aí, achei. Vinte e oito, muito pouco. Cento e seis, adiantei bem. Vamos lá de novo. De novo? Vou ver aqui as quests. Tá faltando, nossa. Nossa. Muita coisa. Bom, agora esse cara tá na lista. Três e novecentos, vamos.
E então pra trás. Pá da cara, rapaz. Dei muita sorte com essa chave ali. Muita sorte. Thank you.
Caraca, tem uma aguinha ali, eu não vi. Ai. Aí, mas consegui comprar. Vamos aumentar nosso ataque agora, até que enfim, finalmente. Frente agora. Agora passou a faca, tudo certo. Peguei a chave. Fui lá pra cima. Então, pode ser aqui, ó. Pancada.
Nossa. Nossa! Poçãozinha. Mais 10 de manche. Que essa aqui é 1000 e pouco. Vamos lá. Assim ele tá rápido, ele pega de um jeito. Ah. Aumentar o ataque. 169. Vamos lá, 2. Vamos atrás da chave agora. Ah, adiantou nada. A chave aqui, nossa. Sorte, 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 sorte.
pro 3. Vem aqui perto. Vem mais perto. Nossa, eu achei a chave. Eu chego no boss. Vou pegar uma poison aqui. Que é a última. Não é a última não. Mais 11. Então é isso aí, né? Depois a gente vai matar o boss no próximo vídeo, vamos tentar matar ele, tá ok? Evoluímos aí, agora vamos pegar o próximo boss depois, tá ok? Gostou? Comente, compartilha, deixa aquele joinha, um abraço a todos.